Salve, rapaziada! Frafra aqui pra mais um vídeo daquele jeitão insaneira, meu parceiro! Ó, caindo aqui na cloquinha de boa, só naquele jeitinho. Pera, tem um cara ali, deixa eu dar uma rajadinha nele. Pera aí, papai, toma aqui uma rajadinha gostosa. Tá pensando o quê, hein? Tá pensando o quê? Deixa eu dar uma rajadinha nele ali. Toma amarelo e yellow. Toma yellow, baby. Toma yellow. Caiu, pai. Você caiu, agora procura o seu amigo pra te salvar. Não, não, vou te finalizar. Rapaziada, começando aquele videozinho insano, daquele jeitão, aquela rankzinha bolada pra vocês. Deixa eu dizer uma coisa, rapaziada. Voltei com as lives. Fala, tu tá dizendo essa história faz tempo pra nós. Você quer mentir pra mentiroso, é? Não, rapaziada, ó, já se inscreva lá no meu canal secundário. O link tá na descrição aqui e fixado no comentário. Chega lá que as lives vão voltar agora, mas com força, menino. Todos os dias. Eu só tô querendo definir certamente sim o horário, tá? Mas vai ser todos os dias live do Frafra, fi. Daquele jeito, vamos jogar junto, vamos brincar, vamos tirar dúvidas. Vamos conversar bastante. Então, ó, seja muito bem-vindo lá no meu canal secundário. Pode ir lá, ajuda o Frafra também. Você que não é inscrito, caiu de paraquedas, já deixa o seu like aí agora. O teu like é muito importante, cara. O like é muito importante. Então tá, chega arregaçando nesse like agora aí. Você que não é inscrito, se inscreva, ativa o sininho. Deu likezão, pai, já deixou o likezão. É de graça, mano. É de graça. E você ajuda muito o Frafra. Deixa o likezão marotão pra nós. Tem um cara aqui. Tem um cara aqui, mano. Eita, pô, ele aqui. Puxa minha arminha, vem, vem. Opa, deu aquela rajadinha. Deu um capim gostosinho dele. Deixa eu esquivar aqui. Se esquiva pra lá, esquiva pra lá. Eita, puxei a arma errada, mas vem pra cá. Opa! Morreu. É, a noção tá boa. Se você puxasse a arma errada ali. Eu puxei, né? É. Quase morri. Mas deu certo, o pai tá bolado. A movimentação tá daquele jeito, ó, sacudidão, tá ligado? Tipo Stamplay. Stamplay o quê, rapaz? Chegando esse rushzinho aqui. Já peguei um carro ali, pô, pra não demorar muito, tá ligado, né, rapaziada? O negócio tem que ser insano. Tem um cara aqui na frente, deixa eu já chegar. Peraí que a gente vai trocar ideia sobre o Mobpad. Eu vou dizer pra você a real dele, se realmente funciona, se realmente é bom. Deixa eu dar uma rajadinha aqui, peraí. Como aquele cara tem gostoso. O pai tá punindo. Aquela movimentaçãozinha, já chega perto dele ali, já vi com o amigo. Ah, aí você tá vacilando. Pare e atira e já toma, já foi. Sempre observando se o seu dano tá indo muito rápido, tá ligado? Você tem que observar ali se você não tá caindo, se não tá tomando muito dano. Se você vê que seu dano estiver baixando muito, mete o gelão, filho. Não fica com dó de gelo, não. Rajou o cara, meteu o gelo, já pulou de lado, já deu outra rajada, meteu o gelo. Mano, no pick X1, tá ligado? Mas, rapaziada, o vídeo de hoje é simplesmente pra conversar com vocês a respeito do Mobpad. Frafra, onde comprar? Frafra, aonde você comprou? Fala pra nós, diz a verdade. Diz aonde a gente pode encontrar esse Mobpad pra gente comprar. Mas antes de comprar, rapaziada, preste atenção nesse vídeo aqui. Deixa eu falar pra vocês. Eu tenho 4 meses e pouco que tô jogando com ele. A minha evolução eu tô trazendo aqui no meu canal. Vocês estão assistindo aí agora nesse vídeo. Vocês estão aí nesse vídeo, vocês estão vendo aí. A minha evolução, cara, que eu tô tendo é essa. 4 meses e pouco. Eu já tô com uma noção muito boa de jogo, tá? Já sei jogar bastante, sei rushar bem, subir da capa, fazer várias coisinhas que eu tinha um pouco de dificuldade lá no Gamepad, mas que não deixava de fazer. Dá pra fazer tudo isso, rushar, da capa, fazer a mesma coisa, sabe? Só que aqui, cara, ele não é tão limitado quanto lá. Lá você vai ter alguns limites de giro, tal, passada, sabe? Tentando dar uma precisa nesse cara aqui pra ver se ele... Mano, eu vou punir esse cara, na moral. Na moral, rapaziada. Ele me deu bala aquela hora ali, né, mano? Então, tem uns limitezinhos, mas tipo assim, não é coisa que, ai meu Deus do céu, você não consegue jogar no Gamepad? Consegue, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Você vai conseguir jogar, viu? Mas que eu preferi vir pra cá, porque eu quero uma experiência nova, olha só. Essa call aqui foi boa do Rai, viu? Ele falou, tem um cara só de branco, só um. Aí eu já vi logo o cara botando a cara, eu falei, vou espancar. E tinha outro lá, já botei o geólogo, porque eu fiquei todo perdido aqui dentro da casa. Aí eu venho atracar, seu sacana. Venha também aqui. Um já tá no chão. Não vou nem finalizar, não. Deixa o amigo dele ficar bolado, doido, querendo vir salvar. Ele deu a call que só tinha um cara. Só tem um cara de branco aí, só um. Fiquei que nem um besta. Deitei o cara. Ó. Quer salvar? Tomou um capinha, um tiro. Já era, o hype uniu. Então, rapaziada, dá pra ficar bom jogando no Mobpad? Dá, cara. Dá sim. Só que, Frafra, eu vou comprar ele amanhã. Vou ficar assim jogando que nem você já, rapaziada. Infelizmente não. Por que não, cara? Porque eu tô me dedicando, eu tô correndo atrás pra aprender, pra tentar evoluir, cara. Eu não sou um jogadorzão e tal, mas eu tô todo santo dia
buscando evolução. Todo santo dia estou tentando aprender coisa nova. Então, eu não paro, rapaziada. Eu não paro. Eu sou xarope, entendeu? Por conta disso, que eu consigo evoluir, cara. Ó, tem uns carinha aqui. Adoro. Rajadinha nele aqui, eu sei que tá dando yellow demais. Deixa eu dar aquela movimentação assim, já rajei um cara ali. Minha rajadinha tem ultra aqui na esquerda, então dá uma paradinha, pensa. Deixa o cara vir, já toma um botão, já se esconde, se esquiva, já se esquiva de novo da outra daninha ali. Não foi, já puxa, que já tá miado. Já vai, pega o corvezinho aqui nesse gelo, bem gostoso. Deixa o amigo vir. Afobado, afobado, que nós gosta de afobado mesmo. Tomou um famosão e não entendeu na dica de nada. Deixa eu salvar aqui meu parceiro aqui, que é o famoso Neymar. Neymar. Só cai, mano. O raio só cai, rapaziada. Quando ele não tá papando, ele tá caindo. Então, rapaziada, brincadeiras à parte aqui, tá? Então, a questão do Mobpad é essa, cara. É dedicação. É difícil, que nem jogar no Gamepad também. É difícil, igual você tentar pegar um emulador pra jogar. Ah, o cara joga no emulador, ele é muito bom. Rapaziada, emulador tem que ter o feeling também. Essa galera que joga muito sempre vem de outro jogo. Por exemplo, vem de CS, vem de um, sei lá, vem de outro jogo de PC aí, que o cara já é bruxo lá. Aí vem pra cá, meu amigo, parecendo um leão, entendeu? Porque já tem os comandos, já tem, só faz treinar, né, mano? Então é essa parte que você tem que fazer. Treinar bastante, lógica de jogo você vai ter. Mas, mano, lógica não é prática, mano. Não é teoria, tá ligado? Teoria é uma coisa, velho. Agora botar em prática que é o problema, mano. Você tem vontade de fazer uma coisa, mas é difícil. Você tem que treinar. Você entendeu? E o Mobpad também é assim. Aí vocês veem eu falando no vídeo aí, compra essa porra aí, isso aqui é bom. Não tô... Mano, sou nem patrocinado pela Slide, pra começar. Onde comprar? Muita gente me pergunta. Fra, onde comprar? Mano, eu compro pela AliExpress, tá ligado? Demora demais pra chegar. Alguns amigos compraram pela Banggood, que é a concorrente da AliExpress. Mano, chegou em 15 dias, outro chegou em 30, outro chegou em 20, outro chegou em 45, outro não chegou ainda, entendeu? Então, é sorte, cara. É sorte. O meu, eu comprei mais dois, o Asp 2, né, que é o nome desse controle, desse gamepad, desse mobpad. Eu comprei, rapaziada, dois pelo... AliExpress, mano, demora da bexiga, cara. Demora demais, entendeu? Então tô esperando aí, mano. Tô esperando chegar. Até agora não chegou. Tem mais ou menos 45 dias. Então vamos esperar, né? Vamos esperar. Eu já tenho dois aqui, eu comprei mais dois. Porque é muito bom. Ah, Frafra, dá defeito fácil? Dá não, rapaziada. Nem se preocupa. Ele é muito bom, cara. Ele é muito bom. Eu já deixei cair no chão várias vezes. É porque eu sou desastrado. Meu medo, rapaziada, é isso. É o desastre que eu sou, sabe? Deixar cair no chão e quebrar alguma peça. Porque, meu amigo, ele não é de ferro, mano. Ele é de plástico, como um controle de Xbox normal. Mas ele é muito resistente, muito, muito mesmo. Porque eu já deixei cair no chão várias vezes e não quebra não, viu? Bicho, é bom. E eu não sou patrocinado pela Flyd, mano. Eu só falo pra vocês, divulgo algo que é bom, que realmente eu uso. Eu não vou falar uma parada, eu nunca usei uma parada e vou falar pra vocês, ó, compra aí que é bom. Vou nada. Tu é doido, é? Eu tô falando dele porque é bom. Tenho vários amigos aí que comprou e tá curtindo demais, tá treinando bastante, tá conseguindo evoluir com ele, você entendeu? Mas, mano, é isso, cara, é isso que eu tenho a dizer pra vocês, rapaziada. Tudo exige dedicação e treino, cara. Frajola, ajuda em quê? Mano, você não vai precisar mirar na direita, você mira na esquerda com a facilidade, a precisão do bagulho é muito da hora, você vai ficar com o botão livre pra você subir capa, você pode botar o gelo agachando, fazer várias paradas, mano, ele é muito top, ajuda bastante isso aí, por isso que eu tenho essa coisa de estar com essa facilidade de jogar. Olha, o cara ali, ó, já dá uma miradinha nele, já botou o jogo, só que eu tô lagado demais. Olha o meu ping, rapaziada. Foca no ping. Maria! O gelo saiu depois de 3 semanas, mas eu coloquei. Mas você viu como o pai tá bem, Stanplay? Matou, botou gelo. Ai, pra você é só o suco, filho. Não se iluda. E, rapaziada, eu fico feliz demais, sabe o que é? Quando vocês ficam até o final, assim, cara, do vídeo. Mano, eu fico feliz demais, demais mesmo. Eu agradeço no fundo do meu coração. Muito obrigado pelo carinho. Eu só queria pedir pra você deixar o like. Tá vendo? Vou matar o cara aqui agora, só de capão. Eu queria que você deixasse o like, você que ficou até o final. Você vai ficar muito feliz, viu? Deixa o likezão. Inscreva-se se você não é inscrito. Tamo junto. Que Deus abençoe a sua vida, tá? Valeu, até o próximo vídeo.